Aqui é a Camila. I'm a young Spanish nigga from the projects. I'm gon' make it, who gon' stop me? Estamos aqui na parte 3, 4, 5, não sei. Mas vamos continuar a missão de onde a gente parou. Lá do GTA, porque eu sou muito boa nesse jogo. E... ah, peraí. Se inscreve no canal, tenho certeza que você vai gostar desse vídeo. Você vai rir de mim ou vai rir da minha jogabilidade, que é muito boa. É, se inscreve no canal, já falei. Curta o vídeo. Comente aqui qual vídeo mais você quer que eu grave. É de jogos ou de outra coisa também, né? E também me siga lá no Instagram, não custa nada, né? É, não custa. Então tá, obrigada. Bora jogar. Vamos então até o meu novo carro, que está logo ali. Ó, eu vou tentar jogar sem bater o carro. Eu vou tentar jogar sem bater o carro. 5 segundos, pá. É que eu tentei fazer uma entrada bonita, nossa. Calma, calma. Não, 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 não. Pronto, calma, calma. Pera, calma. Ai, pera, pera. É que eu tenho que mexer no negócio aqui no trem, no mouse. Oxe, eu tinha que virar a guia. Não, é do lado. É, quando você for dar ré, tem que olhar, né? Talvez... ah, tá. Muito boa. Sou especialista em fazer o quê? Estacionar na garagem. Então tá, vamos ver aqui a conversa. Que isso? Um novo corte de cabelo, vou colocar aplique. Get over here. Sou bilingue. E será que tem como colocar um vestido nele? E aí ele chama Michelle. Vou chamar ele de Michelle. Missão cumprida.